Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires chegando mais uma vez para vocês diretamente da TV UP, a TV feita por você. E fale para seus amigos, ó, a Tamires está lá na TV UP, canal 28.1, ok gente? Mas o programa da Tamires está passando durante o dia também na TV UP. E eu quero mandar um abraço para o pessoal de Chambé. Eu falei assim: Nossa, Tamires, você está passando durante o dia também. Estou sim. O Anderson fez isso, então o programa da Tamires passa durante o dia também. E quero aqui já, gente, de antemão, mandar beijos e abraços para Juara, Mato Grosso, que fica lá uns 200, quil uns 200 quilômetros, acho que de Sinop, se não me engano. É o pessoal que pede para mim mandar beijos e abraços. Miriam, beijo para você, que Deus abençoe para você, para toda a família e para os amigos. Ah! E para os caseiros lá da Fazenda, ok? Beijo grande para todos vocês, eu amo vocês, estou com saudades. E hoje nós temos uma pessoa muito importante, eu falo que para mim ele é muito importante mesmo, que é o doutor Sandro Gregório da Silva. O doutor Sandro do PROCON, que todo mundo conhece ele assim. Eu acho que ele se sente muito feliz quando fala assim: ah, o senhor é doutor Sandro do PROCON, porque foi um trabalho muito bem feito, bem realizado. E que o PROCON apareceu de uma forma muito especial, não só na nossa cidade, eu acho que foi até nacional, viu? E hoje ele está aqui comigo e nós vamos falar de processo eleitoral, né? Nós temos eleições esse ano prefeito, vereador. Nós vamos falar sobre a eleição municipal, a sua importância. Eu vou para o apoio cultural e volto já já, então, com o advogado, doutor Sandro Gregório da Silva. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma boa. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar, é simples: depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta do nosso apoio cultural, então vamos conversar com o Dr. Sandro Gregório da Silva. Você que está aí chegando, né? Está chegando agora da rua, do seu trabalho, da aula. Então hoje nós vamos conversar com o Dr. Sandro. O doutor Sandro do Procon, você lembra dele? Então é ele mesmo, mas macro. De um morama, né? que você está falando para muita gente, né, também. É, <laughs> é exatamente. Paraná. Ele mora, mas é do estado do Paraná. Mundo. Porque nós estamos aí no nosso canal no YouTube. Ele está mais jovem, mais magro. Nossa, e eu acho que ele fez plástica. Ele só não fez o implante de cabelo até então. Previsão. Tem previsão. Tem previsão. Está na moda, né? Todo mundo tem que fazer. Tudo bem contigo, doutor Sandro? Tudo ótimo, Tamires. um grande prazer, uma honra estar aqui com você. Especialmente num braço né, das, da Universidade Paranaense, da Uniparque, o Morama, que fez muito pela vida de muita gente, de Morama, transformou a vida das pessoas. Essa questão da educação, né? Levou assim uma, uma vez o René Dotti teve aqui em Morama, fazendo uma palestra, um advogado muito famoso, muito conhecido do Paraná, um jurista, né? E já falecido, infelizmente. Ele disse o seguinte, que a Unipar fez uma verdadeira revolução cultural na região. E essa revolução cultural caminhou também além das fronteiras de Morama, porque educou muita gente, no um tempo tinha realmente tinha que pegar um ônibus para fazer a faculdade, né? Tinha que vir para Morama. E aí os outros campos tem mais sete campos, né, além do, do, do campo sede. E foi além das fronteiras dos nossos profissionais. Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Rondônia. Tem amigo meu advogando lá na divisa do Pará. Tem amigo meu advogando lá em, em Rondônia. Amigo meu que é delegado, juiz de direito. Enfim, houve uma, realmente uma transformação, uma revolução cultural na nossa região, na nossa no nosso estado, no nosso país através da Unipar. Desse grande empreendedor que foi o doutor Cândido Garcia, que foi o fundador verdade. da Unipar, que fez tanto por, por nós, né? E eu, inclusive, me formei em direito aqui na Unipar, exerço a advocacia há mais de 20 anos. A minha esposa é psicóloga, formada na Unipar, fez direito e a minha filha está fazendo o quarto ano de direito também na Unipar. Olha que bacana! Então está todo que mundo benção. seguindo o mesmo caminho, a mesma trilha. Não preciso tirar minha filha para estudar em outra universidade, porque eu confio Ai, plenamente verdade. nesse trabalho aqui da nossa universidade, que fez tanto. Aliás, as pessoas não perguntam para a gente onde a gente estudou. A gente, as pessoas a respeitam, né, porque de fato a gente teve uma formação nessa universidade, que é, eu considero, se não for a maior, talvez a maior universidade privada do estado do Paraná. Entendi. Pelo volume de alunos, o número de campos, enfim, um grande orgulho. E para mim o um orgulho está aqui, nessa emissora de televisão, que fica aqui dentro do Campus 3 da Unipar. Então, e falando com você, a entrevista o que, há mais de 15 anos, 20 anos... É, por aí, doutor Que a gente Santos. vem fazendo, conversando <laughs> com você sobre defesa do consumidor, sobre política, sobre direito em geral, sobre tudo. <laughs> tudo. Sobre um, tudo de, um pouco de tudo. Para mim é uma honra, né? Para é, mim Estar tá aqui também. com você, que está agora também em Foz do Iguaçu. Verdade. Desempenhando sua atividade lá. E manter esse programa, né? O João Longevo, por tanto período, você vê tantos programas aí em grandes emissoras de televisão, que não tem é metade do tempo do seu programa, do que tem... E você me dizendo agora, me dizendo agora, que estava com um patrocinador que está quase 20 anos com você. Está 20 anos comigo. E não é pô, qualquer coisa. A né? cooperativa as Uma das maiores cooperativas de crédito do país. Se não for a maior, né? Isso. E essa que tipo patrocina especificamente é uma gigante, porque é de Palotina, pega a região de Morama Verdade. e está em São Paulo, no ABCD. Paraná, São Paulo. E nós temos também a honra de conhecer os diretores lá. <laughs> o... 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 Moacir o Moacir. E o Neus, Jaime Basso, que é o nosso presidente. Então, para mim, é um prazer, uma honra estar aqui com você, com você dentro da Unipar, enfim. Só alegria. Eu também eu tenho. Eu sempre falo que eu gosto muito de conversar com o Dr. Sandro, porque assuntos gerais é com ele. Além de ser um bom advogado, ele é excelente. E eu tenho uma história muito bacana até com ele, assim, de, de um assunto que ele tratou para mim e que foi muito interessante. Um dia a gente vai discutir isso. Mas assuntos gerais é com ele. Ele tem assunto, ele é um homem de uma memória incrível. Está é, tá mais fraca. Está mais fraca agora? O tempo foi passando. Mas tudo bem. Uma pergunta, você é candidato? Eu, na verdade, é o seguinte, eu sempre disse o seguinte... Você se é sempre eu disse, candidato a alguma coisa? Eu sou um soldado de Morama, eu vou participar <laughs> do processo eleitoral de alguma forma, não talvez como candidato, eu já me sacrifiquei nas últimas duas eleições, né, uhum. para dar opção para o Morama, para reforçar o processo democrático, para as pessoas Sim. realmente ter opções de voto. Eu Sim. fiz esse sacrifício, né, ainda continuo presidindo um grande partido. Que é o Partido Progressistas, que é o do nosso líder Estado, do Estado, e um líder nacional, que é o Ricardo Barros, uhum. secretário de Estado da Indústria e Comércio. E vou estar sempre à disposição de manhã para contribuir, para melhorar, para aprimorar o processo. Eu nunca vou deixar de participar, de alguma forma. Ter que ser candidato, acho pouco provável, né? Neste momento. Mas não descarto do futuro voltar a participar do processo. Porque se você critica, se você quer melhoria, se você quer um aprimoramento, você tem que entrar para o jogo, né? É Muitas vezes as pessoas estão fazendo política a, num grupo de WhatsApp, criticando e tal, mas é preciso que você coloque o seu nome à disposição, que você participe. Quer qualificar, quer melhorar? Tinha um velho político no Paraná que dizia o seguinte: pior que o político é o eleitor. Quer dizer, se nós não temos grandes lideranças, não temos grandes representantes, estamos satisfeitos com, com os nossos líderes, o que, é que nós temos que fazer? Primeiro, votar com qualidade. Porque o Morama elege 10 vereadores, mas tem mais de 200 candidatos. Será que no meio desses 200? Não tem pessoas de valor, de qualidade, com valores que se identificam com o seu, que você possa depositar o voto. Né? Então, nesse dia e votar, na última eleição, por exemplo, de um para prefeito, 37 mil pessoas não votou. Num eleitorado de é 80 muito, mil pessoas. É muita muito, coisa. Muito. Mas onde muito. é que estavam essas pessoas? O município te convocou, te convoca, né? O município, o estado e o país. A cada quatro anos. Aliás, a cada dois. Você tem uma eleição municipal e tem aquelas gerais, excetuando-se prefeito e vereador, a cada dois anos. É importante que você vai lá e deposite seu voto, participe é, do processo. Será que tudo isso, é, as pessoas estão desacreditadas do, dos seus candidatos? Existe, sim, pessoas... por parte da população. Primeiro, essa relação de nojo com a política. Eu, na minha concepção, a política é uma atividade sagrada. Dentre todas as demais, inclusive sobre a própria medicina, que dá saúde para as pessoas. A minha carreira, que muitas vezes promove a liberdade das pessoas, né, através da advocacia. Mas, efetivamente, as pessoas é, têm uma relação de nojo por essa criminalização da política. Mas a política tem muitas coisas boas. Por exemplo, quantos é, serviços públicos que foi entregue para as pessoas hoje não dá para contar dentro do Brasil? Dá um exemplo. Meu sogro nunca andou de helicóptero, mas um helicóptero pegou ele aqui em um Morama, levou ele em Londrina, instalou um marca-passo vindo da Alemanha. Teve daí, se obrigou Serviço a... público, não gastou, ele pagou porque paga os seus impostos. Sim. Mas existe atividade... É, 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 política pública de qualidade uhum. que chega às pessoas todo dia uhum. crianças idosos mulheres homens trabalhadores educação todo isso é entregue para a população então muitas vezes as pessoas banalizam ninguém presta não isso que é um, um entendimento completamente equivocado e muitas vezes pessoas que estão lá nas suas empresas profissionais liberais saem lá da, da sua atividade tranquila às vezes com a vida já resolvida financeiramente e coloca o nome à disposição para enfrentar uma rua para pedir voto né então, acho que a gente tem que mudar a nossa concepção do que, que é a política. Então as pessoas precisam aprender isso. Né? Quantas, como eu te disse, vagas de creche, mães que deixaram hoje uma criança numa creche para poder trabalhar, prover o seu sustento, essa criança que vai ter um excelente atendimento. Às vezes você vê uma notícia de que uma criança foi agredida, mas Verdade. isso é uma notícia isolada. Quantas mil vagas de creche nós temos no Brasil? Verdade. E quantas vezes acontece isso? Quantas consultas foram feitas hoje? Quantos exames? Quantas cirurgias? Né? Quantas estradas são reformadas, são construídas, pontes, essas ações no Rio Grande do Sul, que vai ter que ter o governo ali para dar um amparo, para recuperar aquele Estado, o governo do Estado do Rio Grande do Sul, os municípios que foram atingidos, outros municípios que vão ajudar, a União Federal, e não fazem por favor, fazem por obrigação. Mas é preciso que tenham pessoas lá é, capacitadas né, para poder fazer a gerência desse recurso. E é por isso que o cidadão, no dia da eleição, só nesse dia, vá lá e vote, depois vai fazer. Atividade que ele... Enfim, um entretenimento, um lazer. Mas é o um compromisso nosso como o município de Morama, como município de Foz do Iguaçu, Agora, no dia 6 de outubro, nós temos um compromisso inadiável. Né? É quando você vai lá escolher alguém que vai fazer a gestão desse recurso. São muitos. O Morama, a partir de 2025, Morama é um bilhão de reais o orçamento. É muito recurso, é muito dinheiro. Agora, quem que vai administrar esse dinheiro? Alguém que tem a condição, alguém que tem a capacidade, alguém que tem a proximidade com o povo. Porque o político também tem que ter um sentimento pelo povo. Não é só questão de gestão, e administração. Prefeitura não é uma empresa. Prefeitura também tem muita ação social. Tem. Né? Um prefeito não pode dormir à noite com seus filhos alimentados e cobertos, agora no inverno especificamente, imaginando que tem pessoas na cidade, crianças que não se alimentaram, e crianças que vão dormir com frio. Então acho que tem que ter também esse lado, esse sentimento. Né? O lado humano. Exatamente. É essencial na administração pública. E você vai contratar alguém para trabalhar numa loja, para trabalhar na sua casa, mas cadê? Qual a referência? Não é isso? Eu preciso saber. Essa pessoa trabalhou onde? O que, que ela fez? Para quem que ela trabalhou? Como é que faz essa prestação de serviço? Mesma coisa vai fazer um vereador. Vai, fazer vereador. Tem que saber, né? Tem na condição. Pessoa. Porque Tamires, a Constituição, no artigo 1º, parágrafo 1 diz o seguinte: "Todo poder emana do povo". Olha que frase linda! Lindo. Parece uma poesia. É. Que o exerce por meio de seus representantes. Então, o vereador que está lá na, na Câmara Municipal, no caso de Morama, são 10 vereadores para 120 mil pessoas. É como se você reunisse. Você não tem condição de reunir os 120 mil para tomar uma decisão, para votar um projeto, para aprovar um orçamento lá na Câmara. Colocar 120 mil pessoas na Câmara. Então, você coloca 10 que representam esses 120 mil. Agora, vem cá, quando você contratou de advogado? Você já contratou de advogado, né? Já. Tá até dentro desse estúdio aqui. Já. Mas <laughs> você vai verificar esse cara tem um AB, ele é bacharel em Direito, tem um AB, ele prestou bom serviço, ele tem responsabilidade? O vereador do mesmo jeito, o prefeito. Você vai votar por quê? Eu tenho que saber se é, se é advogado. Exatamente. Né? Não é diferente do vereador. É, Mas tem... Como é que você vai votar para uma pessoa que, por pena, por dó, porque você quer ajudar ele, ajuda ele de outra forma. Mas lá é a escola do seu filho. Né? É a escola, é a saúde, é a cirurgia, é fazer gestão de recursos. Eles votam a lei do orçamento e vota a legislação do dia a dia para você. Então, acho que a responsabilidade nossa no dia 6 de outubro é ir votar. Para quem? Você decide, em família, e discute. Mas eu acho que esse é o primeiro compromisso. Ótimo. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já com o doutor Sandro, porque nós estamos conversando hoje. O assunto com ele é a importância da eleição municipal. Né? Porque nós, esse ano, temos eleições. Então, para prefeito e vereador. Você já sabe para quem votar? Você já tem o seu candidato? Não. Procure saber um pouquinho mais, porque hoje a, a mídia te deixa, te deixa bem informadinho, até ensina você como fazer todo o processo de você saber um pouco a respeito da pessoa. Então, cabe você saber. Não é porque às vezes é muito amigo, mas o candidato não é muito bom. Por que votar, né? Eu sou muito amiga, então eu vou votar. Vou, eu vou até dele, sabendo que tem outras pessoas bem melhor do que ele. Bom, gente, o assunto nosso é esse. Eu vou parar. Né, para o nosso momento cultural. E volto já com o Dr. Sandro. Você sabia que com apenas R$ 100 reais você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$ 5.000 por semana, meio milhão em outubro e 1 um milhão em dezembro. Com apenas 100 reais você vai participar de mais de dois milhões e meio em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Voltando do nosso apoio cultural, estamos conversando com o Dr. Sandro Gregório da Silva, advogado, e hoje o nosso assunto é eleições municipais, a importância da eleição municipal. Então você que está chegando agora, senta aí. Pede um pratinho de sopa, uma xícara de café e acompanhe nosso bate-papo, porque está bem interessante. Também vai ver novela para quê, né? <laughs> Sem qualidade. Eu sei que Ficar você... aqui nesse programa tem claro, qualidade. Você era bem noveleiro, né? Depois parou ah, de assistir quando eu... novela. moleque, né? É. Agora me assiste. Parei. Parei Agora ele parou. Novela. Doutor Sandro, você... quantos candidatos nós temos aqui em Morama a prefeito? Nós temos uma. O que, que eu posso falar para você? Não existe nenhum. Já, já candidato. está fechado ou, ou não? não? Não fechou ainda? A legislação eleitoral é muito rígida nessas questões. Então não. nós não temos nem em Foz do Iguaçu, nem em Morama, nenhum Sim, candidato Nem a um prefeito. candidato ainda. Absolutamente. Lá no final de julho, vai se definir essa questão. Uhum. Existe um negócio chamado convenção. Isso. Na convenção, os partidos levam os nomes, ele é aprovado nessa convenção e aí é comunicado os registros na Justiça Eleitoral. Uhum. Deferido juntando a documentação. Aí tem um prazo lá na frente, que eu estou sem o prazo aqui, que você vai dizer que vai ficar definido os pré-candidatos e o um prazo definitivamente quando vai poder fazer o material santinho, enfim, todo é o material O Candidato publicado. mesmo, oficial. Exato. E pedir o um voto. Hoje é proibido absolutamente pedir o um voto. Então como? eles são chamados pré-candidatos. Uhum. Então, não, como eu não foi levado à convenção ainda, são pré-candidatos, então não pode pedir voto. Não eles pode. podem sair por aí espalhar seu suas intenções, projetos Sim, e tal, mas não pode o pedir o voto nem indicar a questão do voto, porque isso pode ser multado. Câmara dos Vereadores, quantas cadeiras hoje? O Morama ela é o seguinte, o Morama, ela, segundo a Constituição, pela nossa faixa de população, nós podemos ter até 17 candidatos. Mas fatalmente, o que aconteceu? É a Câmara que tem que tomar essa decisão, né, de fazer essa votação, e uhum. fatalmente, há o quê? quase 20 anos, que o Morama continua com 10 podendo ter 17, mas que efetivamente os vereadores não, não votam. Fizeram a votação por último agora, mas eles desrespeitaram uma regra regimental hum. e aí o Tribunal de Justiça anulou essa sessão que determinou os 17. Então, votou até os 10 vereadores. Então, quer dizer, hoje é São 10. São 10 vereadores. Embora os partidos tenham feito já, porque até o dia, dia, dia 6 de, de, do mês passado, você tinha o prazo para fazer as filiações. Os partidos acabaram se preparando para 17 e agora vai ter só 10, só, ter um, só terá 10 vagas. O que, que aconteceu? Vai, vai, ter que, vai ter que cortar um número de vereadores, né? que é desagradável, que as pessoas entram numa expectativa, mas fatalmente aconteceu isso aí. Então o Morama vai eleger para 2025 um total de 10 vereadores, prefeito é. e vice. Eu acho que está de bom tamanho. O que, que acontece, Tamir? Se você partir daquele princípio lá atrás, constitucional, da representatividade, é péssimo. Eu vou citar, por exemplo, Mulhama, o, tem, o Paraná tem município de 1.200 habitantes que tem nove vereadores. <laughs> e o Guarama, com seus 120 mil pessoas, muito. tem, por exemplo, tem é, Então, seria, seria bom as 17, as 17 Você tem cadeiras. distritos como Santa Elisa, uhum. Cerdos Dourados, Louvati, que poderia ter seu representante. Mas não tem, porque dificulta muito. Né? O número de votos aumenta demais. né? Então, o vereador hoje, o Guarama, para sonhar com ela, vaga, ele tem que ter praticamente 1.500 votos. Não é fácil de fazer essa votação. Além do que tem uma grande, as pessoas, muita abstenção, as pessoas não vão votar. Uhum. E aí diminui, né? Fica Também. muito difícil para eleger o vereador. Mas acaba elegendo os 10, com certeza, tranquilo. Mas no campo da representatividade, que é a função que o legislador criou, esse número de vagas e tal, de acordo com a população, o Morama perde muito com isso. Gasta menos, porque é menos 7 vereadores e menos sete assessores. Né? Toda a estrutura diminui um pouco. Mas se você for pensar no, no campo da representatividade que o vereador é um legislador, um fiscalizador, o Morama tem um prejuízo com relação a isso, com certeza. Eu lembro que quando aconteceu isso, é, foi feita uma enquete, foram para a rua, daí eu lembro que o um senhor falou assim, se tem 10 não faz nada, imagina 17. Então, mas aí nós vamos voltar naquela <laughs> questão da demonização da política. Quem que é o último da cadeia é, de poderes é o vereador. O que acontece? Ele vive na cidade, os vereadores convivem com as pessoas, né? O deputado federal está lá em Brasília, muito se vê pouco falar dele. Uhum. O senador está em Brasília, o deputado estadual está na, está na capital. Mas o vereador vive o dia a dia com a população. Buraco, falta de consulta, falta de exame, falta de. Exame, e muito se cacifa em cima dele isso. Então ele é o saco de pancadas, vamos dizer assim, uhum. do sistema político. Porque eu é o primeiro, né, da cadeia. É, né, é o, vamos dizer, o mais fraquinho. Ele não tem a chamada tinta na caneta, uhum. porque ele não tem o um poder que tem o um poder judiciário. Uhum. Ele não tem o poder, que tem o poder executivo, que é quem faz a ordenação de despesas, enfim, é quem faz o funcionamento da lei orçamentária. É o prefeito que constrói, né? Estradas, pontes, asfalto, reforma, posto de saúde. O vereador não, ele é um legislador e um fiscalizador. Então, ele, o que acontece? Existe um descrédito muito grande das câmaras municipais em relação, ao, em relação à administração pública como um todo. Então o cara fala assim, se tem 10 é muito. Infelizmente. Mas <laughs> se você avaliar e começar a pensar estudar um pouco sobre política, você vai ver que realmente tem que discutir isso na associação comercial, é, lá na sociedade rural, nos sindicatos, enfim, toda a comunidade, as igrejas evangélicas, católicas, debater sobre essa importância e levar para a Câmara um projeto em conjunto, todo mundo. Por que, que o vereador não vota muitas vezes 17? Porque massacram ele. É o que você falou aí. Pô, tem 10 é muito, por que, que vai colocar 17? Então tem muito disso também, né? Tem. E efetivamente eles ficam acuados para não poder votar, para não perder o eleitorado. Verdade. Você imagina o cara ter que aumentar o próprio salário, aumentar o número de cadeiras? Isso não devia ser, Isso não deveria ser nem é, tratado como lei municipal. Isso tem que estar tá lá na Constituição, que já está é, sugerindo. A Constituição deveria escrever: deverá ser, nas cidades que têm até tantos mil habitantes, 17 vereadores. Acabou. Tiraria esse ônus dos vereadores. O que, que eles fazem? Eles fazem o um projeto lá em Brasília e jogam a bomba acesa no colo do vereador, e acontece que nós estamos assistindo aí. Já vem com, o, com o estupim chamas. quase pegando fogo, já bem <laughs> adiantado. O que que você acha da reeleição? A reeleição? Em qualquer situação. A reeleição no Brasil, nós temos experiência, não funcionou, né? Não. Não funcionou. É desagradável. Então, o que que acontece? Muitas vezes o, o gestor pega o primeiro mandato, já pensando na consequência, na sequência. Hum. Qual que seria o justo? Um mandato de cinco anos, único para os executivos, e também pensar em limitar no legislativo. né, Vereador, deputado estadual, deputado federal. Sim. E limitar o senador, talvez um mandato, tem uma, uma suspensão depois de um próximo mandato. O Brasil não tem maturidade política, a nossa democracia, o poder econômico é muito forte. E aí você pensa assim, você vai disputar com um deputado em reeleição. Eu disputei para deputado. O que, que acontece? Ele faz política todo dia. Eu advogo todo dia. A minha rotina é advogar. Então ele tem uma estrutura política enorme, que são os nomeados, assessores, vários assessores, ele tem emendas parlamentares. Então, ótimo, perfeito. Só que acaba que isso é utilizado durante o processo eleitoral. Naturalmente, né? Formas lideranças, ele tem o prefeito, os prefeitos, né? Vários prefeitos. Aí entra um novato nesse sistema, como é que rompe essa barreira? Muito difícil, praticamente impossível ser renovar. Então teria que talvez limitar o, o deputado, os deputados e vereadores para dois mandatos seguidos, dá um tempo e volta depois. E o governador, prefeito e presidente, um mandato de cinco anos. É o suficiente. Porque ele vai executar aquela lei orçamentária de forma responsável, de forma que aquele mandato se cumpra na integralidade, Isso. sem fazer qualquer tipo de jogada política para conseguir o segundo mandato. Porque parece que ele administra o primeiro mandato para conseguir o segundo. E no segundo ele administra para fechar as contas. Porque dele tem que fechar, porque ele vai embora. E se ele deixar a conta estourada, ele vai ter problema. Né? Então, acho que efetivamente, para o sistema nosso, nós já testamos isso muitas vezes, não funcionou. É melhor que você se tenha o um mandato, talvez ela aumentado para cinco anos, um único mandato, apenas único um. único não entrar mais. Exatamente. Eu penso Fica assim... um ano fora, um mandato fora, depois pode voltar. Pelos eu... braços do povo, pelo voto. Ah, eu já penso diferente. Eu acho que o doutor Sandro, deputado, ficou como na posição de deputado aí, quatro anos. Pronto, acabou. Porque nós temos, oh, Camisa, um conceito no Brasil absolutamente equivocado, que político tornou profissão. É. Isso é um erro. Eu, por exemplo, eu fui eu, advogado, fui para o PROCON. Sim. Fiquei oito anos no PROCON. Uhum. Fizemos a única sede de um órgão de defesa do consumidor no estado. Lindo, maravilhoso. Largamos o caixa Fechou lá na história 3 milhões de reais de caixa uhum. depositada, assumi com 10 mil reais. Uhum. Voltei para a minha atividade a, própria advogado desde 2017, estou advogando. Então, estou cuidando da minha família. Sim lá não se ganha dinheiro. Lá você tem um salário que é justo, não pode reclamar. O serviço público paga um salário que é justo, não é para ninguém enriquecer. Sim. Mas é justo, dá para você sobreviver. Dá viver. Bem, viver com qualidade. Uhum. Né? Mas para você ganhar dinheiro, construir alguma coisa para a família, você tem que vir de volta para a sua atividade. É como servir o exército. Você serve o exército, você volta para casa e dá sequência. O que, que nós temos no Brasil? Nós temos deputados federais em Brasília, 40 anos no cargo. Então o cidadão desse, infelizmente, ele já não produz mais para a região dele. Ele não produz mais para a legislação, porque ele tem que estar constantemente reformando a legislação do Brasil, atualizando para os momentos atuais. Entendeu? Então, o país perde com isso. E o próprio político perde. Porque ele fica refém daquilo. Ele sai de lá e não sabe fazer mais nada. Né? A maioria deles vai fazer o quê? Um homem lá com 75, 80 anos, volta para casa. Então, seria mais interessante: claro, cumpriu oito anos, volta para sua atividade. Um governador cumpriu, volta, ou disputa outra vaga para senador, para outro cargo importante, público. Mas, infelizmente, você vai ter agora um monte de prefeitos que vão largar, que podem largar. ah desculpa, o contrário. Vai ter um monte de deputado estadual, deputado federal, que pregaram um sonho numa região, uhum. para ser deputado daquela região, que vai disputar a prefeitura. É verdade. Sempre quando a prefeitura é de uma cidade grande, porque quando é uma cidade pequena, eles não disputam. Começam a ausentar, a maioria deles para fazer campanha para Cidade então o que aconteceu? Ele, ele foi lá e pediu o voto, se comprometeu uhum. por quatro anos, não é? E o que aconteceu? Agora ele está dizendo para aquele eleitor que votou nele para deputado federal que ele quer ser prefeito do município. Então isso para mim isso não é bom, não é bom para o regime político, não é bom para a democracia e acaba as pessoas pagando por isso o país como um todo. E é verdade, doutor Sandro. As coisas não são do jeito que a gente gostaria que fosse. Doutor Sandro, eu vou te deixar bem à vontade para você deixar aquele recado de sempre. A qualquer momento, o doutor Sandro volta no programa do Tamires. Ele não é candidato, então nós podemos conversar a qualquer momento. Só não pode falar no meu nome de candidato. Não é, é, aqui, né? aqui, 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 aqui não, aqui, não voltar, importa para gente, é nome de pessoas. Aqui não importa. A gente fala no geral, né, das eleições. Principalmente a eleição municipal. Isso vale para o nosso município aqui e vale para todos os outros municípios, né? É uma análise que tem que fazer, né, doutor Santos? Tá, é o seguinte: essa eleição municipal envolve prefeito, vereador, prefeito e vice-vereador. É uma das mais importantes. Porque você convive diariamente com o vereador e com o prefeito. É eles que fazem a execução da lei orçamentária no município. Então, o pessoal muito focado na eleição federal, do, especialmente dos presidentes da República. Né? Se você ver, ver um presidente, você vai conseguir no máximo acenar para ele de uns 200 metros. <laughs> né? Então, o governador, você vai conseguir tirar uma foto com ele. Vai ter outro assunto. O prefeito, não. Você vai poder conversar com ele, fazer a minha rua, a escola está precisando de um aparelho de ar-condicionado, as crianças estão estudando e não estão tá tendo aproveitamento porque estão suando na sala, gerando um cansaço, a merenda não está boa. O vereador precisa disso, precisa que você faça uma lei para proteger os idosos, as crianças, agora os autistas. Verdade. Eles estão ali com você no dia a dia. Então, no dia 6 de outubro, meu irmão, é dia de você lá cumprir o seu compromisso, exercer o seu papel de cidadão, alavancar esse número de votantes. Que nem o Morama, 38 mil. Vamos elevar esse vereador, 48 mil. Vamos elevar isso para 70 mil pessoas. É preciso ir na urna, levar o nome do seu candidato. E antes de avaliar quem vai votar, reúna a família. Faça uma avaliação, faz uma análise. é o gestor porque a minha rua aqui eu moro na Rua Goiás em Morama, Jardim dos Príncipes né? Morama. a minha casa está lá nesse endereço que eu te falei. mas a, a minha grande casa, o meu grande lar é o município de Morama claro, Então reside. é importante que as pessoas também nos outros bairros da cidade estejam assistidas, estejam atendidas né? pelo seu vereador, pelo seu prefeito. Então nada de votar com pena, com dó por amizade, porque o cidadão é simpático. É, mas é verdade. Você tem um grande banco, o banco quer saber se o cara está dando risada, ele quer saber de retorno financeiro para o banco. Na prefeitura, o prefeito tem que renovar. Sabe qual, qual que é a, o, o lucro de uma prefeitura? É uma boa gestão, que entregue bons serviços, uma Câmara de Vereadores, boa fiscalizadora, que debate, né? que verifique realmente o que é importante para a população. É isso que vocês têm que estar atentos, estarem atentos. Não é questão de simpatia, amizade, coitadinho. Tira isso. Né? Isso, dependendo do teu representante, te diminui. Porque o vereador, por exemplo, como já dissemos aí, o representante do povo, nada é mais é do que o eleitor se olhando no espelho. Então, se a Câmara não presta, se os vereadores não são bons, de quem que é a responsabilidade? Nossa. Eu digo que nem é do vereador. Não, porque ele nossa. foi lá e escreveu o nome dele lá. É. Você votou porque quis. E você foi e elegeu. É. Aí dizendo, não tem bons Tem ótimos candidatos. O que precisa é verificar. Estudar, debater, entendeu? Não fugir da raia. Eu tenho nojo de política e não quero nem saber de política. Beleza. Às vezes, quando você passar mal, por mais que você tenha recurso, você vai cair num posto de saúde, vai cair num plantão. O SAMU vai te recolher e vai te levar para o um hospital. E se você tiver um péssimo atendimento lá, é resultado do seu voto. Mesmo que você possa pagar uma consulta particular, pagar um hospital particular. que a primeira entrada hoje é no maior plano de saúde do planeta, que é o SUS. Verdade. Que é valiosíssimo para todos nós. É. Eu digo sempre: se o cara cair, se a pessoa desmaiar lá em, no Nordeste, lá na Bahia, e precisar transplantar o coração, vai ser feito. Porque o SUS vai fazer. Em outros países desenvolvidos não vai ter isso. Você vai ter que ter o dinheiro para pagar. Então tudo isso decorre do voto, qualidade do voto. Então, primeiro, você tem que ter qualidade no voto. E segundo, você tem que ter compromisso. No dia 6, Borama, Foz do Iguaçu, todas as cidades que estão nos acompanhando nesse momento, e lá e depositar o voto. Que você perca 10, 15 minutos, 5 minutos, dependendo do local de votação, dependendo do horário. Vai lá e marque o seu compromisso com a sua cidade nessa eleição fundamental que elege dois, três personagens que você convive no seu dia a dia. Que é o vereador, que é o prefeito, que é o vice-prefeito. Talvez, do mais, quero agradecer mais uma vez a oportunidade e dizer para você que é sempre uma honra para mim, um prazer estar aqui com você, porque, sobretudo, você, seu programa tem qualidade. Obrigada. Isso é fundamental especialmente nos dias de hoje que nós vivemos na, na, nas emissoras de televisão. Muito obrigado mais uma vez pela, pela atenção, pela oportunidade. Um grande abraço a todas as pessoas que nos acompanham, por todos os canais disponíveis. Um grande abraço. Que Deus abençoe todos nós. obrigado doutor Sandro. Que Deus abençoe grandemente. Amém. Eu vou para o apoio cultural e volto já. Eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma boa. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples: depositou, ganhou o cupom da sorte para concorrer. Faça como eu, bora poupar. E o Programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Lembrando sempre, todos os programas da Tamires estão lá no canal da Tamires, lá no YouTube. Então, entre lá, dê um joinha, curta o nosso trabalho e acompanhe essa matéria que nós acabamos aqui de, né, de fazer com o doutor Sandro Gregório da Silva, advogado, falando sobre eleições municipais, né? A importância da eleição municipal. Então, preste atenção em quem você vai votar, porque. Temos aí quatro anos para aguentar tudo isso, né? Se é bom ou é ruim, a gente vai ter que aguentar, né? Então tá bom. Gente, eu volto a qualquer momento com vocês. Beijos e abraços e até lá.